Fala gurizada, tudo beleza? Garagem só pra motoca hoje e bora passar frio na estrada? Bom, agora é 20 para as 2 da tarde, terça-feira, dia 29 de junho, 5 graus. O sol tá radiante fora, mas o frio hoje não vai dar trégua. A temperatura máxima prevista para o dia são 6 graus. A mínima foi 0, mas enquanto estava 0 grau, estava quentinho dentro de casa. Foi durante a madrugada. Só que o dia todo hoje vai ser com máximas de 5, 6 graus. De manhã eu fui trabalhar de carro, aí agora à tarde para fazer um conteúdo para mostrar para vocês eu sofrendo um pouquinho. Vamos de motoca então, né? Eu tô com uma jaqueta, cachecol, uma blusa de lã e uma camiseta. Tô com uma calça jeans, por baixo eu tô com pijama, uma segunda pele bem fininha e uma botina. E é isso, e o capacete e a máscara. A máscara ajuda agora nesses dias a proteger do frio também, né? Essa máscara aqui não é das melhores. Bom, a temperatura do dia vocês viram ali no celular. Vamos ver qual que é a temperatura da motoca. O que ela tá marcando agora. 2 graus, temperatura do motor. Provavelmente de manhã tava bem mais frio. O jeito vai ser deixar a bichinha esquentando um pouquinho. Chover um pouco mais pra fora aqui pra vocês me ouvirem. Como vocês viram, eu tô com uma ponteira nova de inox, barulhenta. Graus e subindo. Olha a rotação bem alta, 1400, 1350. Pra a motoca conseguir ficar ligada. E eu não estou enxergando absolutamente nada. Essa máscara aqui não é boa. Bom, vou tirar o óculos. Hoje eu não vou pegar a estrada. Só vou até o escritório de motoca mesmo, aqui dentro da cidade. E só vou de motoca pra fazer vídeo pra vocês mesmo, porque não tava muito afim de passar frio hoje. A média da moto dentro da cidade continua terrível. É sinal de que a Scout gosta mesmo de estrada. A estrada ela vem fazendo 20, 21, média normal, mas rodando exclusivamente dentro da cidade ela tá fazendo 10, 12, média bem ruim. Temperatura do motor chegando aos 50 graus agora. Enquanto isso tem cidades lá pro norte, nordeste, que é essa temperatura ambiente.
Agora nas próximas semanas deve chegar as peças importadas para fazer a revisão da motoca lá no Garagens. Aí assim que o Flávio me comunicar sobre a vinda das peças, a gente agenda a minha ida até São Paulo para eu escapar um pouquinho do frio. A expectativa que eu vá agora na segunda quinzena de julho. Aí já vou aproveitar, dar uma viajadinha, conhecer umas estradinhas e encontrar uma galera, principalmente o pessoal do Força Custom que tiver no caminho. Moto com menos frequência, mas ainda vem acontecendo. Ela continua dando umas falhadinhas, baixa rotação em retomadas, dá umas engasgadas, uma embaralhada no giro, mas vamos lidando assim. Bom, gurizada, vou encerrando o vídeo por aqui. Apesar do sol bonito aí, não se engane, tá bem frio. Obrigado por assistir até aqui. Curte o vídeo, se inscreve no canal se não está inscrito ainda. E a gente se vê no próximo vídeo. A gente se vê na estrada.